rouge, pas. Vai, essa ruiva, pá. Anda fugindo com aquela madeira. Oxê! Só porque tem barba, vou mandar mandar cortar. Yeah. Qual é cara? Isso aí no coisa aí. Aonde? Há muita criminalidade. Qual é cara? Não é possível. Yeah. Hoje então é aquele dia. Vamos atacar. Não é possível a senhora estar a vir aqui sempre. Vamos atacar. Nós temos que ter um horário. Esse bairro aqui? Hã? Nós vamos atacar. Moleque, está ouvindo? Está ouvindo? Está ouvindo? Está ouvindo? Isso. Disse que é criminalidade. Vamos atacar amanhã útil. Caralho! Ninguém nos alcança! Não vi! Não vi! Vai, vai, vai! Eu disse que não é nada nesse bairro! Desliga aí! Desliga aí! Aumenta lá mais volume, pô! Liga aí! Liga aí! Boa noite! Boa noite! Como está? Essa é a polícia? Como está? Ei, atenção! Até essa sim! Tem postura de ser polícia! Senhor! Só barba! Mais respeito! Muito bom, até para ver! Então, não Johnny Caipota, meu bilhete, nome. De identidade. Essa cara aqui é a mesma que está no bilhete. Senhor. Certo. Documento. Olha, não é que tem, é? Polícia, é? Agora? Então temos que trabalhar assim mesmo. Mas não, nós vamos comemorar depois de trabalhar, né? Ah, é verdade. Não é assim? Mas, agora? Chefe. A polícia não, pode, um pouco a polícia não pode trabalhar só aqui na vinha. Mas é que ele disse, eu sou magro mesmo. Tem uma coruma também piorou, chefe. Você que quer barriga, se quer ganhar comandante. Quero ser chefe. Quero ser comandante, né? Acha, tem nunca viu comandante assim. Magrinho. Vou ser comandante. Ah, eu só trabalhar muito, parceiro. Boa noite, João. Eu, chefe. Como está? Boa noite, chefe. Estou bem. Identificação, faz favor. É bem, né, chefe? Sim, sim. Não, parece que está bem. Vem de onde e vai para onde? Estou acertando o copo ou vou Mangás? Okay. Mangás lá anda muito bandido. Não tinha as barbas aqui? Não sei, chefe. Esse não é chinês, esse? Tinha 5 anos nessa altura. Tinha 5 anos. 5 anos? Sim, chefe. Ok. Mas é bom às vezes ter BI. Sim, chefe. Pode morrer aí. Mas só vão me levar BI e saber que esse aqui é de coisa, não é meu copo. Sim, chefe. O documento não serve só para quem é bandido e quem não é bandido. É para se identificar. Sim, chefe. Mas vai lá. Obrigado, chefe. Boa noite. Tem dinheiro, obrigado. Aí, né? Ainda vamos manter a ordem. E amanhã é nosso dia. Ainda hoje vamos manter a ordem. Ah, então? Mas sim. Pega, eu sou magrinho, né? Era malhado. Chefe, ó. Espera lá, chefe. Espera lá, agora passar, chefe. Então. Chefe, espera lá primeiro, tento explicar, chefe. Agora, chefe. Carrega. Chefe. Chefe. Espera lá. Vamos orientar, vamos orientar. Vamos orientar, espera lá. Quero chefe, chefe. Vai, vai. Chefe! Mas tudo isso estava aí com ele agora. Quero explicar. Pode orientar, chefe. Anda ouvindo aí como salário mago, né? Sim, não. Chefe, desculpa lá, tem outro crime. Chefe, olha o que está aí. Quero levar essa porra. Isso, eu estava a andar. Isso caiu na minha cabeça. Chefe, nada! Vai, verifica lá. Vamos ficar na história. Verifica lá, ele, chefe. Eu falei, chefe, não! Olha, eu arrependi. Olha, um copo. Olha, a minha.
Nós queremos mostrar que nosso trabalho é proteger a comunidade, manter a ordem e tranquilidade. Eu não tenho computador, posso levar? Também estamos aqui para roubar, também isso daí é por essa barriga, é isso mesmo. Quando o comandante vir, vou falar com ele também. Mas quem é o oficial que vem aqui hoje? Não sou eu. Alô, esse bruto é bonito. É de dono. Você é a minha bota, você. Eu? Agora. Minha bota? Sim. Minha bota está assim. Você anda com o comandante. Yeah. Essas. Mas epa. Dá licença. Vamos devolver. Ah, sim. Nossas senhoras, como estão? Estamos bem. Em que podemos ajudar? Sim, essa minha irmã aqui foi roubada as coisas dela. Ei. No bairro. O que é que desapareceu? Roubaram? Sim, roubaram. Como assim? Aqui, era ladrão? Sim, era ladrão. Ladrão mesmo? Ladrão sim. Mesmo. Roubou aqui no bairro? Roubou aqui mesmo no bairro. Agora como é que rouba no bairro e vem até na polícia? Sim, nós vinhamos para queixar aqui. Ah, ok. E o que que rouparam? Computador. Bluetooth. Ferro de engomar. Mas ele até hoje está a roubar Bluetooth. Ferro de engomar. E aqui não? E a outra e a lá. Ah. Essa ferro era de que cor? Branca azul. Branca azul, hein? Aham. Bluetooth era de que cor? É cor yatura. Yatura? Yatura que cor? Cinza. Cinza. E essa tá adivinhada. O que eu queria levar? Você então. Computador era de que cor? Oripa. Oripa? Colega, aqui. Ontem veio alguém aqui a dizer que foi roubado computador, Bluetooth, ferro. Não disse cor, aqui computador tem código. Código qual é o código? Suzana. Disse Suzana. Suzana é nome ou código? Letra era grande ou pequena? Primeira. Grande. Ah, grande. Disse por cabeça lope, né? Abriu. Essa é você? Abriu, ela que está na foto. Adivinhaste o código? Nada, é dela. Abre na foto. Ok. Ah, então, yeah. Vai ter que assinar um documento yeah. Aqui. Que testemunha que a dona veio recuperar seus bens, ok? Mas esse boleto não pode me vender. Não, assinar. Ah, pode assinar, senhora? Eu não sei assinar. Não sabe? É testemunha? Testemunha. Sim. Ah, então pode assinar aqui. Para dizer que já recebeu. Essa foi a comprar onde? Quando? Ok. Pensei numa banca. Muito bem. Continue assim. Sim. Sempre yeah. Que desaparecer uma coisa lá em casa, sim. Deve aproximar a polícia. Sim. Porque nosso papel é proteger. Sim. É manter a ordem e a tranquilidade pública, ok? É verdade. Obrigado. Muito obrigado. Mamãe pensava que a polícia rouba. Polícia rouba. Mas aquele bonito é bonito. Outro bacá, vossa campinha, vossa, outro bacá, vossa campinha, vossa, esquerda, grita.
Esquerda! Esquerda! Eu quero ir agora! Esquerda! Vamos dar uma boa! Vai, Silva! Sinal 3! Pare! Então, portanto, o vosso papel é esse que vocês demonstraram hoje como o vosso dia. Estão bonitos! Obrigado, comandante. Obrigado, comandante. Não é obrigado, comandante. É as ordens, comandante. Sou vosso amigo. As ordens, sou comandante. Sim, que bom. Que bom. Para demonstrar que eu sou comandante. O meu colega está ali do outro lado. Aqui, hoje é nosso dia, a nossa missão é manter a ordem, tranquilidade pública. Vocês que são população, vocês que são a comunidade, é preciso, se vocês verem qualquer mal lá no bairro, ao invés de fazerem justiça contra vossas próprias mãos, é melhor levarem o caso ao comando. Esses homens, junto a mim que sou comandante, vamos gerir a situação. Estamos juntos? Sim. Perceberam as nuas, não? Yeah.